Hoje nós desenvolvemos uma atividade trabalhando o numeral 5. As crianças desenvolveram a coordenação motora com o papel crepom, picando, fazendo bolinha e colando. E logo após, nós contamos as estrelas e pintamos com a cola colorida. Essa atividade ela é muito importante para desenvolvermos a coordenação motora fina da criança, além de desenvolver a noção espacial e a noção de quantidade numerais. Muito bom!